conseguiu uma linha de crédito especial do governo federal. Para ele, o Proger, que é o programa de geração de emprego e renda do Ministério do Trabalho, foi um divisor de águas. Com esse recurso Proger, a gente teve um fôlego a mais, né? A gente conseguiu renegociar prazos e valores com nossos fornecedores, consegui adquirir novos equipamentos para otimizar minha produção, otimizar meu estoque. Com isso eu consegui dar um botar a empresa em outro pat outro patamar. E esses são mesmo os objetivos do Proger. Ajudar o pequeno empresário a gerar emprego e movimentar a economia. Desde que começou a operar em 1995, o Programa de Geração de Emprego e Renda já disponibilizou mais de 80 bilhões de reais em crédito. Esses recursos são provenientes do FAT, o Fundo de Amparo ao Trabalhador, e disponibilizados aos empresários por meio de financiamentos nos bancos do Brasil e na Caixa Econômica Federal. No ano passado, foram 3 bilhões em crédito. Para 2018, a expectativa é que esse valor se mantenha. Para o Ministério do Trabalho, o programa favorece o pequeno empresário, o trabalhador e o próprio FAT, que recebe todo o dinheiro disponibilizado de volta corrigido. Você tem um impacto social com essas aplicações dos beneficiários, a grande vantagem do projeto o custo de